Bom, meu nome é Pedro, sou sócio de uma empresa de autopeças e oficina mecânica. E a gente começou a usar o Bling há uns 5 anos para conseguir atender as nossas lojas físicas e também conseguir vender online as peças que a gente tinha em estoque. Hoje a gente tem 6 CNPJs, né, uma matriz e 5 filiais, e a gente consegue aí vender em vários canais online usando o Bling e também atender os nossos clientes fisicamente. Acredito que o RP tem um custo-benefício muito bom e consegue aí administrar, né, uma loja e o e-commerce juntos, e esse era o nosso objetivo. Então a gente está muito satisfeito aí, que o Bling está crescendo e melhorando aí também várias coisas que a gente usa.